Fala galera, tudo bem? Essa folha está gravando. Tudo bem? Mais um vídeo. Hoje, você já sabe, vamos fazer o som. Né? Vocês não sabem praticamente, porque eu não falei nada. Mas eu vou te mostrar o som. Louco. Oi. Cadeira, só tá de zoeira. Ok. Ai, que frio da porra. Tá um friozão em São Paulo. Olha a nave na. Olha lá. Só tá pose. MC Pose do Rodo. Tá bom, tutorial. Pega qualquer bateria que você tiver. No meu caso, pode ser essas aqui que eu tenho aqui, ó. Pode ser essa que eu criei. Na verdade só vem uma aqui, só que eu peguei duas e fiz as duas. Caso você não tivesse bateria, você tem que ter uma de algumas, porque eu abri esse hoverboard aqui porque eu troquei algumas peças. Aí como esse tava ruim, eu peguei e construí, ó. Vamos precisar de uma plaquinha dessas aqui. Um falante, é claro, um de TV, uma caixa da Sony e um subwoofer. Então assim que é a posição. Pode deixar ele aqui. Esse é o esqueminha. Essa é a bateria de hoverboard de lítio. Você faz a ligação. Você enfia um fio aqui e o outro aqui. Se clica, liga tudo. Você vê a fiação, né? Se você quiser fazer um negocinho mais bonitinho, fica de boa. Porque esse é o jeito que eu fico às vezes com uma preguiça. Esse é o jeito. O som toca, hein? Ou se você quiser uma plaquinha depois, aí você põe aqui, ó. Pode ter um pedaço aqui. E uma placa, né? De madeira. Você apoiar tudo. Ou você pega, deixa normal, você prende tudo na caixa. E pronto, ou você manda fazer uma caixa, pega os alto-falantes, põe. Tá, eu ainda vou mostrar quando eu vou pôr os Twitter. Entendeu? Esse Twitter já era. Já tá bom? Então, depois mais notificações. Beijos, meus inscritos. Deixa o like, se inscreva no canal, hein?